Cavalo Preto, sucesso na novela Pantanal. Já estamos com saudade, né? Ai, que saudade do Pantanal. Deus que a tai. Se tu gostou desse vídeo, vivente, não esquece. Como de costume, carca o dedão no like, comenta, compartilha com os amigos. Se tu ainda não é inscrito, te inscreve. Que para nós chegar nos 500 mil inscritos, tu precisa mostrar o canal para alguém que tu sabe que não é inscrito e obrigar a se inscrever, que nos 500 mil inscritos aqui do canal vai ter um sorteio louco de especial. Então, bora nessa missão. E maratona os vídeos antigos do canal também. Um beijo, um abraço do tamanho do Rio Grande e até o próximo vídeo!